Irmãos e irmãs, vamos a mais um momento da nossa liturgia da palavra na Igreja Católica Apostólica Romana, no mundo inteiro. Liturgia de 7 de janeiro de 2022. Estamos na sexta-feira, tempo do Natal, depois da Epifania. A cor dos paramentos litúrgicos é branca. No rito da celebração, temos o prefácio da Epifania ou do Natal e o ofício do dia. Antífona da entrada. Para os retos de coração surgiu nas trevas uma luz. O Senhor, cheio de compaixão, justo e misericordioso. Salmo 111, versículo 4. Oração do dia. Ó Deus Todo-Poderoso, que o Natal do Salvador do mundo, manifestado pela luz da estrela, sempre refulja e cresça em nossas vidas, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo. Primeira leitura. Leitura da primeira carta de São João, capítulo 5, versículos do 5 ao 13. Caríssimos, quem é o vencedor do mundo? Senão aquele que crê que Jesus é o Filho de Deus. Este é o que veio pela água e pelo sangue, Jesus Cristo. Não veio somente com a água, mas com a água e o sangue. E o Espírito é que dá testemunho, porque o Espírito é verdade. Assim são três que dão testemunho: o Espírito, a água e o sangue. E os três são unânimes. Se aceitamos o testemunho dos homens, o testemunho de Deus é maior. Este é o testemunho de Deus, pois ele deu testemunho a respeito de seu filho. Aquele que crê no Filho de Deus tem este testemunho dentro de si. Aquele que não crê em Deus faz dele um mentiroso, porque não crê no testemunho que Deus deu a respeito de seu filho. E o testemunho é este: Deus nos deu a vida eterna, e esta vida está em seu filho. Quem tem o filho tem a vida, quem não tem o filho não tem a vida. Eu vos escrevo estas coisas a vós que acreditastes no nome do Filho de Deus, para que saibais que possuís a vida eterna. Palavra do Senhor, graças a Deus. Vamos agora ao Salmo responsorial, é o Salmo 147b, versículos do 12 ao 13, 14 ao 15, 19 ao 20, refrão 12a. Glorifica o Senhor, Jerusalém. Vamos repetir? Glorifica o Senhor, Jerusalém. Glorifica o Senhor, Jerusalém. Ó Sião, canta louvores ao teu Deus, pois reforçou com segurança as tuas portas e os teus filhos em teu seio abençoou. Glorifica o Senhor, Jerusalém. A paz em teus limites garantiu e te dá como alimento a flor do trigo. Ele envia suas ordens para a terra e a palavra que ele diz corre veloz. Glorifica o Senhor, Jerusalém. Anuncia a Jacó sua palavra, seus preceitos, suas leis a Israel. Nenhum povo recebeu tanto carinho, e nenhum outro revelou, a nenhum outro revelou os seus preceitos. Glorifica o Senhor, Jerusalém. Repetamos. Glorifica o Senhor, Jerusalém. Aclamação ao Santo Evangelho. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia. Jesus pregava a boa nova, o reino anunciando, e curava toda a espécie de doenças entre o povo.
Mateus 4, versículo 23, é de onde foi tirado esse texto. Aleluia, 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 aleluia. Evangelho de Jesus Cristo segundo São Lucas, capítulo 5, versículos do 12 ao 16. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo São Lucas. Glória a vós, Senhor, pelo sinal da Santa Cruz, livra-nos, Deus, nosso Senhor, dos nossos inimigos. Naquele tempo, aconteceu que Jesus estava numa cidade e havia aí um homem leproso. Vendo Jesus, o homem caiu a seus pés e pediu: Senhor, se queres, tu tens o poder de me purificar. Jesus estendeu a mão, tocou nele e disse: Eu quero, fica purificado. E imediatamente a lepra o deixou e Jesus recomendou-lhe: Não digas nada a ninguém, vai mostrar-te ao sacerdote. E oferece pela purificação prescrito por Moisés como prova de tua cura. Não obstante, sua fama ia crescendo e numerosas multidões acorriam para ouvi-lo e serem curadas de suas enfermidades. Ele, porém, se retirava para lugares solitários e se entregava à oração. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Vamos à liturgia comentada de Antônio Carlos Santini, liderança da comunidade católica Nova Aliança. E-mail santini@novaalianca.com.br. Se queres, podes limpar-me. É o título da liturgia comentada. As curas realizadas por Jesus, registradas nos evangelhos, sempre inspiraram a oração cristã. Vejamos a reflexão inspirada pela cura do leproso nas palavras do abade Pascasio Radberto, que viveu entre 785 e 860 depois de Cristo. Abre aspas. O Senhor cura cada dia a alma de todo homem que implora, que o adora piedosamente e proclama com fé estas palavras: Senhor, se tu queres, podes me purificar. Isto seja qual for o número de suas faltas, pois aquele que crê do fundo do coração torna-se justo. Romanos capítulo 10, versículo 10. Então nós precisamos dirigir a Deus os nossos pedidos com toda a confiança, sem pôr em dúvida absolutamente o seu poder. E se nós rezamos com uma fé cheia de amor, certamente somos beneficiados para chegar à salvação, graças à vontade divina que age em proporção de seu poder e que é capaz de produzir seu efeito. Esta é a razão pela qual, à súplica do leproso, o Senhor logo responde: Eu o quero. É que apenas o pecador começa a rezar com fé, a mão do Senhor se põe a cuidar da lepra de sua alma. Este leproso nos dá um conselho excelente sobre a forma de rezar. Assim, ele não põe em dúvida a vontade do Senhor, como se ele se recusasse a crer em sua bondade. Mas, consciente da gravidade de suas faltas, ele faz bem em afirmar desse modo o poder que pertence ao Senhor, assim como sua fé inquebrantável. Para obter uma graça, a fé pura e verdadeira é necessária tanto à atuação do poder e da bondade do Criador. A fé pura, vivida do amor, mantida pela perseverança, paciente na espera, humilde em sua afirmação, firme em sua confiança, cheia de respeito em sua prece e de sabedoria naquilo que está pedindo, tenha certeza de ouvir em qualquer circunstância esta palavra do Senhor: Eu o quero. Tendo presente ao Espírito esta resposta admirável, nós devemos reagrupar as palavras segundo o seu sentido, tal como o leproso disse para começar: Senhor, se tu o queres, e o Senhor, eu o quero. Tendo o leproso acrescentado: Tu podes me purificar.
O Senhor ordenou com o poder de sua palavra, se purificado. Verdadeiramente, tudo o que o pecador proclamou, em uma verdadeira profissão de fé, a bondade e o poder divinos logo realizaram por graça. Fecha aspas. É preciso levar a oração mais a sério. Irmãos e irmãs, orai sem cessar. Este infeliz gritou a Deus e foi ouvido. Salmo 34, versículo 7. Agora vamos ao santo do dia. É um texto do padre Evaldo César de Souza, missionário redentorista, que escreve para o site a12.com. Da minha parte, podem utilizar à vontade os textos e imagens que estão nos meus endereços eletrônicos. O blog repórterpaulomaciel.blogspot.com, facebook.com/paulomaciel da rádio, canal no YouTube Paulo Roberto Maciel, Instagram Paulo Roberto Maciel 6/. Santo do dia 7 de janeiro, São Raimundo de Penhaforte. Raimundo era um fidalgo espanhol, descendente dos reis de Aragão. Nasceu em 1175 e, desde muito pequeno, interessou-se pela vida religiosa e pelos estudos. Foi um ótimo professor de artes e direito e nunca deixou de cuidar das pessoas mais pobres. Em 1220, foi ordenado sacerdote e escolhido vigário geral da diocese de Barcelona. Depois foi convocado para servir em Roma a pedido do Papa Gregório IX, do qual foi confessor cerca de 8 anos. Estando ao lado do Papa, o exortava para que recebesse os pobres com a mesma dignidade com que acolhia os mais ricos. Não aceitou ser ordenado bispo por considerar-se indigno do cargo. Na mesma época, ajudou Pedro Nolasco, que também seria santo, a redigir as constituições da nascente Ordem das Mercês para a redenção dos cativos. Com a chegada dos dominicanos em Barcelona, Raimundo volta para sua terra natal e torna-se um religioso dominicano, chegando depois a ser superior da ordem na Espanha. Neste cargo, foi zeloso e amigo de todos os seus súditos. Por inspiração, aos 70 anos, Raimundo voltou ao ensino. Fundou 2 seminários, onde o ensino era dado em hebraico e árabe, para atrair os judeus e mouros ao cristianismo. Raimundo de Penhaforte morreu com 100 anos, em janeiro de 1275. Reflexão. Amor a Deus, preparação pessoal e zelo pelo próximo foram marcas registradas da vida de São Raimundo de Penhaforte. Estes 3 elementos juntos são certamente a base de uma vida cristã digna e frutuosa. Amor a Deus, preparação pessoal e zelo pelo próximo. Que tal fazer de nossa vida uma profunda experiência de amor a Deus e aos irmãos? Oração, rezemos. Senhor, que destes a São Raimundo de Penhaforte a virtude de uma admirável misericórdia para com os pecadores e os prisioneiros, dignai-vos por sua intercessão quebrar as cadeias dos nossos pecados, para podermos cumprir livremente a vossa vontade. Por Cristo nosso Senhor. Amém. São Raimundo de Penhaforte, rogai por nós. Shalom Adonai é uma expressão hebraica que significa a paz de Deus. El Shaddai, também do hebraico, significa Deus Onipotente, Deus Todo-Poderoso. Ele proverá. Creia, se for para o seu bem, ele providenciará. E do aramaico eu clamo, Maranatá, como dizemos nós católicos, ou Maranata, como dizem nossos irmãos separados, os protestantes ou evangélicos. Não importa, somos todos irmãos, somos todos cristãos, a pronúncia não importa, o significado é o mesmo. Vinde, Senhor Jesus, vem, Senhor, Senhor, vem. Vem, Jesus, vem, Jesus. Um dia ele vai voltar e vai ser o fim da história. Jesus será o pleno juiz, vai julgar vivos e mortos. Os mortos serão ressuscitados para esse julgamento.
Muitos irão para o céu, muitos irão para o inferno. O momento de conseguir a ida para o céu, para o paraíso, para o gozo eterno, para a felicidade em plenitude, o momento para conseguir essa passagem para a vida eterna é aqui na Terra, nessa vida. Para conseguir essa vitória, temos que pedir perdão a Deus. Sejamos humildes, peçamos perdão. Nós somos vermes, somos indignos servos. Perdão, Senhor, pelos meus pecados a cada átomo de segundo. Perdão, Senhor. Peça perdão a Deus e no juízo final você passará a viver como anjo no gozo eterno através do julgamento de Jesus Cristo.